Este é Floki. É o suave terapeuta de los gritos. Há que sacá-lo todos estes traumas e dolências. Ai, Nanita, hasta demônios e outras entidades. Sule, mas nada te lo guardes. Pobre de supanita e alo tiene bien harto. Quando no style gritona aproveita para descansar um rato. Pero em corucho regresa com una de suas clássicas crises existenciais. Ama-se livo viu a botar la canica me compare. Quienes uno para hablar de suas terapias especiais. Lo importante é sentir-se bem e sacar os males. Concha de sua madre. Deja-lo salir.